Oi galera, tudo bem com vocês? Meus amores, como é que vocês estão, minha gente? Então no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a como fazer uma passagem secreta na lareira do Brookhaven, do Minecraft. Falando do Brookhaven. Já deixa aquele seu like, se inscreve no canal, ativa a notificação e se você não se você está chegando aqui agora e ainda não se inscreve no meu canal, se inscreve e faça parte da nossa galera, tá bom, gente? A meta para esse vídeo é de 50 mil likes. Espero que vocês conseguem. Vocês conseguem porque vocês são sinistros, tá bom? Bora pro vídeo. Então, gente, você vai estar precisando de pistão também, mas depois eu pego. E agora a gente vai fazer, ó, uma parede de mais ou menos de pelo menos 6 blocos de altura, tá? Mais ou menos o que eu tô fazendo aqui. Tá bom? Voltei, gente. Vamos continuar fazendo as passagens secretas na lareira. O primeiro passo que você tem que fazer é fazer isso aqui. Tá vendo? Esse foi mato. E você vai repetir a mesma coisa do outro lado. Agora, nós vamos colocar escadas assim, ó, aqui. Nós vamos quebrar o chão. Só não pode quebrar isso aqui. Nós vamos colocar tijolos aqui. Continuando a parte de cima, a gente coloca 12 escadas ao contrário, bem assim. Ou melhor, você deixa assim e assim. Aí aqui você quebra 2 blocos pra frente e coloca chão de network. Agora a gente vai precisar de botão de pedra. Funciona só com botão de pedra. Aqui, ó, botão de pedra negra. Quebrando esses 2 blocos aqui, a gente vai precisar de pistão e colocar 2 blocos assim, ok? E agora a gente vai colocar tijolos aqui. Aí aqui a gente vai quebrar 2 blocos aqui, vir daqui, colocar blocos assim, desse jeito. Coloca outro aqui e um aqui na diagonal. A gente coloca a tocha, faz ciclo de redstone até aqui e aqui no pistão. Esse primeiro pistão ativou. Aí coloca aqui na grama e já ativa outro, beleza? Agora vindo aqui, nós vamos quebrar 2 blocos assim. Quebrar blocos para baixo. Vou fazer tipo uma escada aqui. Tá vendo esse network? A gente não vai quebrar ele, tá? Lembrando, se inscreve no canal pra depois, hein? Desse jeito. Agora aqui, a gente vai pegar e tampar o chão, tá bom? E agora é muito simples. Para finalizar, a gente vai vir aqui e pegar botão de pedra negra, tá bom? Tá vendo que funcionou?
Ou seja, tá ativando. Agora eu vou pegar a perdeneira. Pra ligar na arena. E pronto, sua passagem secreta já está pronta. Foi isso, galera. Espero muito que vocês tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like e ativar o sininho, tá? Aqui está o lembrete de terapia. Tchau, gente. Tenham uma boa noite. Oh, boa tarde, quer dizer. Mãe, vou botar esse meu vídeo. Terminei. Mãe, o que você achou de eu explicando? Vou compartilhar pro YouTube.